Doutor Eduardo Rolo, boa sexta-feira para o senhor, ótima tarde, seja muito bem-vindo mais uma vez. Obrigado, Léo, ótima sexta a todos. Hoje nós vamos falar sobre a relação do bruxismo com os problemas sistêmicos, doutor. Já boa. começo perguntando para o senhor, o bruxismo ele pode ser apenas um problema odontológico ou ele também está relacionado a doenças sistêmicas, doutor? Léo, pergunta sensacional. Você abordou de uma maneira que está na hora da gente mudar alguns conceitos. Não é fácil, mas não existe problema odontológico. Existe problema de saúde, né? Então, assim, tudo que está odontologicamente afetado ou alguma patologia odontológica, ou seja, na boca, nos dentes, tudo isso está intimamente relacionado a tudo, no corpo todo. A boca não está separada do resto do corpo humano, ou enfim. Por exemplo, a sua pergunta sobre o bruxismo, se tem questões sistêmicas. Tem. O bruxismo é um movimento repetitivo da musculatura, da mastigação. Principalmente nós estamos abordando o bruxismo do sono. Então, durante a noite, esse movimento mastigatório rítmico gera uma série de consequências aí para o sistema mastigatório, mas também tem implicações em outras, de uma outra maneira de se pensar, ou seja, implicações sistêmicas e implicações no corpo todo. Por exemplo, o bruxismo tem uma série de fatores que causam o bruxismo, né? Eu não vou nem abordar todos agora, mas um dos fatores importantes é o relacionamento causal do bruxismo com o estresse, com questões psíquicas e psicológicas. Então isso já demonstra a natureza global, sistêmica do bruxismo. Então, existe sim. Então, essa seria a primeira. A segunda, o bruxismo tem relação com insônia, que também é uma questão neuropsíquica, psicológica. O bruxismo tem uma questão importantíssima na apneia do sono. A apneia do sono causa no corpo todo uma série de problemas, assim como o bruxismo. Está 6 a 7 vezes mais presente nas pessoas que têm ronco ou apneia do sono. Portanto, o bruxismo está presente em várias patologias que a gente pode classificar. O bruxismo ele é uma alteração do sistema nervoso autonômico, do sistema nervoso autônomo. Provavelmente uma disfunção do sistema nervoso autônomo que gera essas questões psíquicas, psiquiátricas e psicológicas, que tem relação com estresse, que está intimamente ligada a esses distúrbios do sono, insônia e apneia do sono. E também, o bruxismo, por exemplo, ele pode gerar alterações dentro da boca, no periodonto, provocando, não só iniciando, mas também potencializando muito uma inflamação gengival, por exemplo, com implicações graves no corpo todo, na circulação sanguínea, e com isso essa inflamação ela pode ser alastrada, viajar no sangue e se alojar em outras regiões do corpo, piorando quadros de natureza inflamatória. Eu tô falando isso, Léo, porque é impressionante. Só nos últimos 15 dias eu operei 2 pacientes no consultório de problemas gengivais, periodontais. Os dois com problemas diferentes, mas de uma certa maneira iguais. Com problemas de dor em articulações à distância, no joelho. Sarou, os 2 pacientes sarou. E essa inflamação veio do bruxismo. Os pacientes não eram problemas periodontais graves, nada disso. Mas a gengivite piorou por bruxismo, a infecção ficava crônica, já tinha mais de 6 meses, inclusive não mora no Brasil, ele veio passar de férias, já há 6 meses vinha me mandando as informações, eu falava, você precisa vir para eu intervir.
No dia seguinte, o quadro inflamatório na articulação, no joelho dele, sumiu. Para você ver o que o bruxismo pode ocasionar na saúde das pessoas. Agora, doutor, existe relação entre bruxismo e estresse crônico? Também doenças cardiovasculares, como, por exemplo, a hipertensão e até o ataque cardíaco, doutor? Sim, a literatura tem pelo menos 12 grandes artigos demonstrando essa relação. Tá? Então, o bruxismo, por essa questão dessa disfunção do sistema nervoso autônomo, que gera, por exemplo, mudança na frequência cardíaca, hipertensão, taquibradicardia, etc., a gente sabe que o bruxismo tem uma relação muito próxima à alteração no coração. Tá? Eu não estou necessariamente dizendo que se você tem um bruxismo, você vai ter um ataque do coração, vai ter um infarto, por exemplo. Mas essa relação, na literatura, está cada vez mais evidente e clara. Portanto, não dá para desprezar essa situação. Aliás, o ataque no coração, na área cardiológica, tem muito de relação com o estresse emocional. E o bruxismo também. Então, essa seria uma das explicações. A outra seria também a própria relação do bruxismo com a apneia do sono, que também tem alteração e está relacionada ao coração. Se você examinar o paciente no exame do sono, chamado polissonografia, para ver bruxismo do sono, você vai ver que na hora que o paciente está apertando os dentes, que a musculatura está fazendo aquela contração mastigatória rítmica, você vê a alteração cardíaca. Na polissonografia você vê isso. Então, como profissional, a gente precisa ampliar as ideias e entender o seguinte: se eu tenho estresse, se eu tenho bruxismo, eu preciso dar uma atenção cardiológica. Eu preciso de um cardiologista junto para examinar esse paciente e para dar a melhor conduta. Às vezes ele está indo para fazer uma boa conduta cardiológica, tomando um antihipertensivo, cuidando de alimentação, etc., mas está fazendo bruxismo ainda severo. Então, as coisas não são dissociadas e elas precisam ser pensadas de uma maneira global, de forma multidisciplinar, para prevenção, para cuidar da vida. Isso. Agora, doutor, quando que o bruxismo ele deve ser encarado como um sintoma de algo maior e não só um problema dental? Exatamente quando você tem um estresse evidente, quando você tem pressão alta, quando você tem apneia do sono. Ou seja, seriam múltiplos fatores exatamente. ligados a ele. Em geral, o paciente bruxista, ele tem algo mais. Se ele tem sangramento ou inflamação em algum lugar do corpo, no meu caso, na gengiva, na boca, então isso tudo serve de alerta vermelho para o paciente que tem bruxismo. Como que ele sabe que ele tem bruxismo? É difícil realmente as pessoas... eu tenho bruxismo. Às vezes as pessoas têm e não sabem. Mas dor na face, dor de cabeça não explicada, dor ao acordar de manhã, dor ao mastigar, alterações dentais, fratura de dente, quebra um pedacinho, não dá importância, deu canal em algum dente, não tem cárie, ou fraturou o dente, a gengiva subiu, a gengiva desceu, a gengiva que não sara nunca, dor de cabeça geral, de pescoço e cabeça, tudo isso pode compor um quadro de bruxismo e só o profissional vai poder fazer um diagnóstico preciso para poder dar uma boa conduta. Agora, sempre pensando nessas outras coisas. O paciente é hipertenso, não é hipertenso? O paciente é obeso, não é obeso? Isso tudo influencia muito. A gengiva sangra, não sangra? Então, tudo isso vai compor um diagnóstico preciso do quadro do paciente. Porque... bruxismo, põe plaquinha, né? Plaquinha, parece que diminuir significa menosprezar o quadro. Se você menospreza alguém que está próximo de ser hipertenso,
Não. E por que nós vamos menosprezar o bruxismo do sono? Também não deve. Então tudo isso vai compondo um modo de você entender melhor a saúde bucal dentro da saúde geral sistêmica. Agora, doutor, bruxismo tem cura ou não? Léo, cura é algo... depende, porque o bruxismo, ele pode depender de fatores emocionais, por exemplo. Se você controlar esses fatores, você pode ficar livre de bruxismo. Sim, é possível falar que as pessoas sensíveis que geram bruxismo, elas podem experimentar períodos de remissão e não ter mais bruxismo, mas mais para frente elas podem voltar a ter bruxismo. Então, isso é difícil realmente estabelecer o que é cura. O que importa é ter controle. Se estiver bem controlado e o bruxismo não estiver apresentando malefícios para o sistema estomatognático, consequentemente para a saúde da pessoa, a gente pode até pensar em cura. Mas existem alguns autores que chamam o bruxismo, eu acho até um certo exagero, mas eu entendo o que eles querem dizer, é quando chamam o bruxismo de um quadro de natureza autoimune. Ou seja, que destrói o próprio corpo se destrói, seria mais ou menos essa ideia. Por exemplo, o diabetes tipo 2 tem cura? Pode ter, se ele tiver um controle violento de peso, de alimentação, etc. A gente pode até falar, mas se ele se descuidar, em algum momento, esse diabetes tipo 2 vai voltar, A hipertensão é mais ou menos, tem uma relação, você pode precisar realmente do antihipertensivo, mas com alimentação, com exercício físico, com sono adequado, o cardiologista pode controlar e você pode até ficar livre da hipertensão, mas se você descuidar, você vai voltar a fazer pressão alta. O bruxismo, a ideia é a mesma, Então, assim, alguns casos de bruxismo tem bala de prata. Você dá aquele tiro, acerta e resolve o problema. Outros, você precisa realmente ter um controle mais constante do quadro do paciente. Se o bruxismo é dependente, por exemplo, de certo tipo de substâncias, bruxismo relacionado ao consumo de alguns tipos de medicamentos, ou uso e abuso de substâncias ilícitas, drogas, etc., se você retirar isso, pode resolver o problema. Ou não. Então, caso a caso. Maravilha. Doutor Eduardo Rolo, para quem quiser conhecer o seu trabalho, acompanhá-lo nas redes sociais, como devem fazer, doutor? Olha, eu uso o Instagram, que é o @dr.eduardorolo com 2 L's. O mesmo para o YouTube, onde esses vídeos estão no ar, colocados pela nossa Gabi aqui. Maravilha. Doutor Eduardo Rolo, volta na semana que vem. Bom final de semana para o senhor e até lá, doutor. Valeu, Léo. Muito obrigado. Um abraço a todos.